Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma aula de Teoria de Galois, onde hoje nós vamos ver como que o traço e a norma de extensões de corpos pode ser um conceito incorporado dentro da Teoria de Galois. Nós vamos ver como que esses conceitos que são, num primeiro momento, são bem técnicos, né? Em geral, as demonstrações e os resultados que envolvem eles são um pouquinho técnicos. Podem ser utilizados para que nós possamos conhecer alguns tipos específicos de extensões de Galois, especificamente no caso em que estivermos trabalhando com extensões cíclicas. E para a gente compreender melhor como que nós podemos fazer essa incorporação, a gente vai definir um conceito aqui que é um pouquinho técnico, mas que vai ser bastante útil para a gente, que é o conceito de um caractere definido de um monóide para um corpo. Então uma definição aqui de um conceito que vai ser útil para a gente é o seguinte. Vou pegar um monóide, G. Lembra que um monóide é um quasi-grupo, né? Assim, você tem um conjunto com uma operação, onde essa operação ela é associativa e ela tem elemento neutro. Para que um monóide se torne um grupo, a gente teria que exigir também que todo elemento tivesse um inverso com relação a essa operação. Então, a gente retira essa obrigação da existência do inverso e aí a gente tem um monóide. Para nós aqui, o fato da operação ser associativa e existir um elemento neutro já vai ser o suficiente para definir o conceito de caractere que a gente está querendo definir. Então, se eu tenho um monóide G e um corpo K, nós vamos dizer que uma função que eu vou denotar por essa letrinha bonitinha aqui, que parece um X bonitinho, que sai do G e vai em K, isso é um caractere. Dizemos que uma função é um caractere se basicamente essas duas coisas acontecerem. Ó. A função aplicada no elemento neutro do monóide é o 1 do corpo, certo? E a segunda, a gente tem que o caractere aplicado num produto de dois elementos é o produto dos caracteres aplicados em cada um. Certo? Então, assim, um caractere é uma função que leva o elemento neutro do G na unidade do corpo K e preserva o produto. Isso é um caractere para todo XY em G. Aí, moralmente falando, o que a gente tem aqui é um morfismo de monóides, né? Se a gente ignora por um momento corpo K aqui e coloca só os elementos não nulos, a gente teria, moralmente, um morfismo de monóides entre o G e o K estrela, certo? Então, isso aqui seria um morfismo de monóides. Tá? E aí, a gente vai estudar esses caras especificamente por um momento, antes de falar do traço e da norma para extensões cíclicas. Para fazer isso, eu vou fixar uma anotação com vocês aqui, uma anotação até de certa forma comum, a notação de todas as funções de um conjunto fixado até um corpo. Isso pode ser visto com as operações usuais de soma e produto como um espaço vetorial sobre esse corpo. Né? Então, se a gente tem um conjunto qualquer, X, não precisa ter nenhuma estrutura esse conjunto. A gente já sabe, eu vou denotar Fx, ponto vírgula K, como sendo o conjunto de todas as funções de X em K. Tais que F é uma função. Certo? Fazendo isso, esse conjunto ele naturalmente herda do corpo K uma estrutura de espaço vetorial. A soma do K induz naturalmente que uma noção de soma usual de funções, né, que é só você somar as imagens, e você pode pegar um escalar no corpo K e multiplicar por uma função, multiplicando esse escalar em cada imagem. Certo? Isso dá origem a uma função que é o produto do escalar vezes uma função que está nesse conjunto. Então isso daqui pode ser visto como um K espaço vetorial, com as operações usuais de funções, né? Soma e produto por escalar. Isso aqui vai ser útil para a gente criar uma linguagem de modo que fique mais fácil de nós enunciarmos os resultados que a gente vai precisar. O primeiro teorema que nós vamos provar é um teorema devido ao Artin, e mostra que se eu tiver um monóide G e K um corpo qualquer, se eu pegar um subconjunto qualquer do conjunto das funções de G em K, onde esse subconjunto, essa coleção, é formada por caracteres, ou seja, se P é um subconjunto de caracteres do conjunto de todas as funções, né? Então P é um subconjunto do conjunto das funções de G em K, e o que é um caractere para todo que no P, na coleção P. Então, essa primeira parte do teorema está dizendo que eu estou tomando então um subconjunto de caracteres do conjunto das funções de G em K. Então, o que nós vamos mostrar é que qualquer subconjunto desse é linearmente independente sobre o corpo K. Tá? A gente vai mostrar isso. Bem geral o resultado, né? Bem geral. Isso tem algumas implicações que vão ser bem importantes para a gente no nosso contexto. E aí a gente vai fazer essa prova por contradição. A gente vai supor por absurdo que essa coleção, que esse conjunto P é K linearmente dependente. Aí eu vou usar uma abreviação clássica no contexto da álgebra linear, né, que é chamada de LD. LD é linearmente dependente. Certo? Então, se esse conjunto é linearmente dependente, esse daqui vai ser não vazio. Ó. Logo, esse conjunto aqui, X, é não vazio. Certo? Esse X bonitão aí. Porque se eu tenho um conjunto que é linearmente dependente, isso quer dizer que eu consigo uma quantidade finita de elementos desse conjunto, de modo que a partir dessa quantidade finita de elementos eu consigo uma combinação linear não trivial resultando no zero. Então, quando eu digo que esse conjunto aqui é não vazio, a gente está dizendo então que existe um R natural para os quais existem R elementos dentro dessa coleção P2A2 distintos e elementos no corpo K não todos nulos, de modo que mesmo esses caras não sendo todos nulos, essa combinação linear dá zero. Certo? Ou seja, existe uma combinação linear nula, não trivial, de elementos de P. Tudo bem? Aí, a nossa estratégia aqui para gerar uma contradição é, já que eu estou supondo que esse conjunto aqui é linearmente dependente, e isso implica que isso aqui é não vazio, eu posso tomar um mínimo. Eu posso tomar a menor quantidade possível de elementos em P que são linearmente dependentes. Certo? E aí, a partir disso, nós vamos tentar gerar uma contradição. Tá? Então, a gente vai tomar, já que esse conjunto é não vazio e é um subconjunto dos naturais, a gente vai tomar N como sendo o mínimo desse conjunto. Certo? Bom, o fato do N ser o mínimo de X nos diz, primeiramente, que o N pertence ao X. E aí, se o N pertence ao X, ele satisfaz, o número natural N satisfaz essa condição. Então, em particular, vão existir que existem, né? Faltou existem aqui. Em particular, existem Q1 até Qn na coleção P e N elementos no corpo K não todos nulos, tais que essa combinação linear a partir desses caras resulta no elemento neutro do conjunto das funções de G em K. É a função nula, certo? Aqui é a função nula. É a função que pega todo mundo do monóide G e leva no zero do corpo K. E aí a gente afirma rapidamente aqui ó, que esse N tem que ser maior ou igual a 2. Porque olha só, caso N seja igual a 1, se a gente supõe por absurdo aqui é um absurdo local, né? Tem a contradição global que eu quero, que é chegar numa contradição a partir dessa hipótese. Aqui eu quero provar que o N é maior ou igual a 2. Então eu vou supor localmente por absurdo que o N é igual a 1. Então, se o N for igual a 1, isso daqui vai acontecer. Ó. Então, o A1, Q1 é zero. É o elemento neutro. Certo? Agora, quando você tem um produto de um escalar vezes alguém de um espaço vetorial resultando no termo nulo, resultando no elemento neutro desse espaço vetorial, num espaço vetorial, a gente já sabe que isso daqui vai ter que acontecer. Ó. Ou o A1 vai ter que ser zero, ou o FGK, o Q1 vai ter que ser a função nula. Só que essa condição não acontece porque o Q1 a gente está assumindo que esses caras estão em P e P é formado por caracteres. Então, um caractere nunca é a função nula porque o elemento neutro do monóide G é elevado na unidade do corpo K. Como isso daqui acontece, ó, o Q1 aplicado no elemento neutro de G é igual a 1 do corpo K, que é diferente de zero, uma vez que eu estou num corpo. Então, necessariamente, esse Q1 não pode ser o elemento neutro do conjunto das funções. Porque, para ser o elemento neutro, todas as imagens por elementos de G teriam que ser zero. Não é nesse caso. Então, o que vai ter que acontecer aqui ó, é que essa constante, esse escalar, vai ter que ser zero. Só que, como o N é igual a 1, isso aqui se torna verdadeiro. Ó. Parece bobeira, mas é verdade. Ó. A1 até a n são todos nulos, porque a gente está falando de um elemento só. Isso não pode acontecer, porque esses n elementos aqui, ó, não são todos nulos. Então, se o n é igual a 1, necessariamente o a1 tem que ser diferente de zero. Era uma outra forma de você chegar na contradição. Tá? Então, isso daqui é uma contradição. É uma contradição local. É uma contradição para hipótese de que o n é igual a 1. Certo? Não é uma contradição global ainda, não. Não é ainda a contradição que a gente está querendo encontrar. Mas isso daqui prova que o n é maior ou igual a 2, porque ele não pode ser 1. Certo? Porque o fato dele ser igual a 1 implica uma contradição, então provamos que o n é maior ou igual a 2. Então isso está estabelecido, daqui a pouco a gente vai usar exatamente esse fato. E aí olha só, como n é o mínimo de x, então, e o n é maior ou igual a 2, né? E o n é maior ou igual a 2, então o n-1 continua sendo um número natural, né? Ele é maior ou igual a 1. E aí, como n é o mínimo de x, então o n-1, que já é menor do que o n, não pode pertencer ao x. Certo? E aí, se o n-1 não pertence ao x, pessoal, o que vai acontecer é que, na verdade, esses a1 até a n que nós conseguimos não todos nulos, num primeiro momento, o que a gente sabe é que não pode acontecer de todos eles serem iguais a zero. Mas, por essa escolha de minimalidade que nós fizemos, na verdade, nenhum deles pode ser zero. Porque, olha só, se um deles for zero aqui, a gente vai ter uma combinação linear não trivial de elementos de P com n-1 elementos. Isso faria com que n-1 pertencesse ao x. E isso é uma contradição. Isso é uma contradição porque o n é o menor de todos. Então, quando eu tomo o n como mínimo de x, obrigatoriamente, todos esses caras aqui, ó, eu vou colocar assim, ó, o AI é diferente de zero, do corpo K, para todo i de 1 até n. Para todo i de 1 até n. Tá? Isso aqui vai ser útil para a gente produzir uma contradição. Agora, como a gente tomou caras 2 a 2 distintos, em particular isso aqui acontece. Ó. Como, por exemplo, o Q1 é diferente do Q2, a gente sabe que o n é maior ou igual a 2, né? Então tem pelo menos 2 elementos. Como o Q1 é diferente de Q2, eles são funções, né? A natureza desses elementos é uma natureza de função. Então, como são funções que saem de G, necessariamente vai ter que existir um Z em G, tal que o Q1 de Z é diferente do Q2 de Z. Tá? E aí, a partir desses caras, a gente vai conseguir trabalhar com algumas coisinhas, com algumas equações lineares aqui que vão nos ajudar a montar uma contradição. Então, a partir desses caras, eu vou tomar BI como sendo AI multiplicado por QI de Z. Isso daqui é um elemento do corpo K, certo? Porque o AI pertence ao K e o QI é uma função de G em K, né? Então, como o Z está em G, o QI de Z pertence ao corpo K, portanto, esse produto continua no corpo K. Isso daqui pertence ao corpo K para todo i de 1 até n a princípio. Não precisa ser só i igual a 1 ou 2, não. Isso aqui vale para qualquer i de 1 até n. A partir disso, olha só o que a gente consegue observar. É agora que a gente vai usar o fato, finalmente, de estarmos trabalhando, usarmos a segunda condição do caractere. Né? A gente já usou a primeira condição de que no elemento neutro o caractere leva no 1, e agora a gente vai usar o fato de que o caractere preserva o produto. Observe o seguinte, ó. Note que quando eu pego para todo x, deixa eu escrever assim, ó, note que para todo x, não usava dessa vírgula aqui não, né? Deixa eu tirar essa vírgula aqui que não tem necessidade. Note que para todo x pertencente a G, isso aqui acontece, ó, eu vou olhar para o caractere B1, Q1, até Bn, Qn, e vou aplicar isso em x. Pela definição de soma e produto por escalar, que nós estamos trabalhando com a soma usual, né, e produto usual, isso daqui nada mais é do que B1, Q1 no x, até Bn, Qn em x. Agora essa soma aqui, aqui dentro, essa soma é a do espaço vetorial dado pelas funções. Aqui já é a soma no corpo K, certo? Porque está tudo aplicado em X. Agora a gente coloca os Bs na jogada. Cada B desse, a gente pode colocar em linguagem de somatório, que eu acho que vai ficar mais simples. I de 1 até N, vai ficar mais rápido. Cada BI é AI multiplicado pelo QI de Z. E isso daqui é o BI, está sendo multiplicado pelo QI de X, certo? Aí aqui, em cada parcela, a gente vai usar o fato de que QI é um caractere. Então, ele preserva o produto. Então, isso daqui nada mais é do que a soma de um ATN do AI, QI do ZX. Só que, por definição, isso daqui é essa soma aqui, ó. É a soma do AI QI de um ATN. Agora, essa soma é lá no espaço vetorial das funções, aplicado no ZX. Só que a gente já sabe que essa soma aqui, ó, é a função nula. Olha aqui, ó. Ela foi obtida dessa forma. Então, isso daqui, sendo a função nula, aplicada em qualquer elemento de G, resulta no zero do corpo K. Então, o que nós concluímos aqui, ó, é que B1, Q1, até Bn, Qn, é igual à função nula. Certo? Então, a gente tem preliminarmente esse resultado. Temos essas duas equações lineares dentro do espaço vetorial dado pelas funções. Ó. A gente já tem essa primeira equação que foi obtida a partir do n ser o mínimo daquele conjunto, x. E também, já que b1, q1 até bn, qn resulta no vetor nulo desse espaço de funções, e os b's são dados dessa forma, a gente obteve uma equação desse tipo. Aí a nossa ideia agora para produzir a contradição, pessoal, é a gente usar um pouquinho de álgebra linear para multiplicar uma coisa esperta aqui em cima na primeira equação e somar com a segunda, para que a gente consiga depois eliminar um desses primeiros termos e obter uma equação, uma combinação linear nula, eliminando um termo desses. Ou seja, a gente vai ter uma combinação linear nula não trivial de n-1 elementos. Certo? Só que se a gente conseguir fazer isso onde os coeficientes são todos não nulos, a gente chega numa contradição, porque isso vai implicar que o n-1 pertence ao x. Aí é uma questão de álgebra linear básica. Para fazer isso, para eliminar esse termo aqui, como eu tenho um A1 aqui em cima e A1 Q1 Z aqui, basta eu multiplicar essa linha aqui em cima por menos Q1 de Z e somar com a de baixo. Tá? Então por isso que a gente vai tomar CI assim. Ó. Vou tomar CI como sendo o menos Q1 Z mais o... aqui embaixo, né? AI QI Z. Quando a gente coloca esse cara em evidência, vai ficar assim, ó, AI vezes QI de Z menos Q1 de Z, certo? Então, isso daqui pertence ao corpo K, para todo I de 1 até N. Isso daqui vai acontecer, ó. Primeira coisa, observe rapidamente que o C1 é o zero, porque quando o índice aqui é o mesmo, vai ficar Q1 de Z menos Q1 de Z, o C1 é zero. O C2 é diferente de zero, porque o C2 é o A2, que a gente já sabe que é diferente de zero, porque todos os As são diferentes de zero, vezes o Q2 de Z menos Q1 de Z. Então, o que acontece? Lembra que esse Z foi tomado de modo que o Q2 de Z é diferente do Q1 de Z. Então, essa diferença é diferente de zero, multiplicado por alguém diferente de zero, continua sendo diferente de zero. Então, ele está no corpo, só que é diferente de zero. E mais... quando eu faço essa operação elementar, digamos assim, a gente vai chegar que C1, Q1 até Cn, Qn é zero. Só que o C1 é zero. Então, o que a gente consegue é isso daqui, ó. C2, Q2 até o Cn, Qn é igual a zero do espaço vetorial dessas funções, onde o Q2 até o Qn pertencem à coleção P, e o C2 é diferente de zero, ou seja, o C2 até Cn, que está em K, são não todos nulos. Agora, se isso daqui acontece, pela definição do conjunto X que nós tivemos, quantas parcelas tem nessa combinação linear? N-1. Então, isso implica que o N-1 pertence a X, e isso é um absurdo. Isso é uma contradição. Tá? Então, essa contradição veio de supor que esse conjunto P é linearmente dependente. Então, acabou. Então, portanto... P é K linearmente independente. Bem técnica a demonstração, né? Mas daqui a pouco ela vai se mostrar, o resultado vai se mostrar bastante útil para a gente. E um corolário bem tranquilo desse resultado é bem interessante. E se a gente tiver num corpo qualquer agora, tivermos R elementos diferentes de zero, que eu vou denotar por alfas, e R elementos do corpo K, que eu vou denotar por as, de modo que uma combinação desse tipo sempre resulta no elemento neutro para todo M inteiro não negativo, então necessariamente os coeficientes A precisam ser todos iguais a zero. É um conhecimento bem interessante que a gente consegue de como que a gente pode combinar elementos não nulos do corpo K de modo que uma combinação deles seja nula para suas potências, para todas as suas potências. Então, se tiver uma quantidade finita de elementos no corpo K, de modo que as potências desses caras não nulos são, entre aspas, LD, então é porque... LD não, se tem uma combinação linear entre eles, né, dando zero, é porque todos os coeficientes vão precisar ser iguais a zero. Isso é bem interessante, a gente prova isso aplicando imediatamente o resultado anterior. Para cada i, de 1 até m, cada elemento desse daqui vai definir um caractere. Ó. Defina, vou chamar aqui de alfa til i, a função que sai do z+. Lembra que o z+, é um monoide. Os inteiros não negativos formam um monoide. Com a soma, você tem a soma associativa, você tem o elemento neutro que é o zero. Tá? Então, com essas duas condições, e claro, a soma de dois inteiros não negativos ainda é não negativo, então você tem um monoide. Então, essa função aqui, ó, que pega cada inteiro não negativo m e leva no alfa i elevado a m, isso aqui claramente é um caractere. Por quê? Bom, tá bem definido o elemento neutro aqui. O elemento neutro desse caractere, desse monoide, é o zero. Então, o alfa i elevado a zero, como o alfa i é diferente de zero, isso é 1, certo? Então, assim, satisfaz essa condição que o alfa til i do zero é o 1. E, pela propriedade de potências, quando eu pego a potência de dois elementos operados, como a operação aqui é de soma, né? Então, alfa til i de m mais n é alfa i elevado a m mais n, que é alfa i elevado a m vezes alfa i elevado a n. Então, isso vai preservar o produto também. Então, isso daqui claramente é um caractere. É um caractere, certo? Definido, só para deixar claro, no monoide Z+, com a soma, né? Com a soma. Tudo bem? Então, já que isso daqui é um caractere, por hipótese, olha só o que está acontecendo. Ó. Por hipótese, a gente tem isso daqui. Ó. A1, alfa til 1, até AM, alfa til M. Isso é o zero do conjunto das funções do Z+, que é o monoide envolvido aqui, no corpo K. Agora, pelo Teorema de Artin, esse conjunto aqui, ó, alfa til 1 até alfa til m, é K linearmente independente. Então, esse conjunto aqui pertence... Isso aqui é um subconjunto do conjunto das funções, Z mais em K. Como ele é um conjunto de caracteres, então ele é linearmente independente, pelo Teorema de Artin, logo... Já que essa combinação linear aqui está dando zero, porque todos os coeficientes que estão no corpo K precisam ser necessariamente iguais a zero. Então é uma aplicação bem interessante e rápida do Teorema de Artin. E aí agora, para contextualizar mais essas construções que a gente vem fazendo para a teoria de Galois em si, a gente vai primeiro observar como que o traço e a norma podem ser descritos a partir do grupo de Galois da extensão. A gente vai ver que quando eu tenho uma extensão de Galois finita, para qualquer alfa em L, que está no corpo maior dessa extensão, digamos assim, o traço dessa extensão nesse elemento alfa, na verdade, é a soma de todas as imagens de alfa por sigmas que estão no grupo de Galois dessa extensão. E a norma é, digamos, é isso, só que no lugar da soma, o produto. A norma de um elemento alfa vai ser o produto de todas as imagens sigma alfa, onde o sigma está no grupo de Galois dessa extensão. Então a gente está aqui meio que fazendo uma tradução do que é o traço e o que é a norma em termos do grupo de Galois, de uma extensão de Galois finita. Então, para provar esse resultado, digamos que a parte mais difícil desse resultado nós já fizemos lá no curso de Teoria de Corpos. Aqui a gente só vai traduzir um resultado que nós provamos lá para o contexto do grupo de Galois. Então, para que a gente consiga fazer essa tradução de maneira precisa, vamos colocar alguns ingredientes que a gente precisa para poder traduzir isso bonitinho. Vou colocar alguns ingredientes na mesa, então eu vou chamar de n aqui o grau de separabilidade dessa extensão, que é a mesma coisa que o grau da extensão, porque a gente está numa extensão de Galois finita. Então, em particular, ela é uma extensão separável finita, portanto, o grau de separabilidade coincide com o grau da extensão. Vou chamar esse número natural de n, certo? Vou chamar de K barra um fecho algébrico de K que contém L. Isso é possível também, porque eu estou numa extensão algébrica, né? Ela é finita, portanto algébrica, certo? Vou chamar aqui de tal 1 até tal n. Como o grau de separabilidade me diz exatamente quantos morfismos eu consigo estender de qualquer imersão do corpo K em algum corpo algebricamente fechado, eu vou tomar esse fecho algébrico como esse corpo algebricamente fechado que vai fazer esse papel. E o n mede a quantidade de morfismos que eu tenho nisso, né? Então eu vou chamar de tal 1 até tal n os morfismos de L em K barra, todos os morfismos 2 a 2 distintos, morfismo de corpos, né, sobre K, bom, é bom deixar claro isso, morfismo de corpos sobre K, 2 a 2 distintos, que estendem. Esse sobre K não precisa, porque se eu já estou falando que ele estende a inclusão, ele vai ser um morfismo de corpos sobre K. Por enquanto, deixa só o morfismo de corpos, senão vai ter um pleonasmo desnecessário aqui. Que estendem a inclusão, que eu vou chamar aqui de iota do K no fecho algébrico de K. Né? Então, só para recapitular, lembra que para medir o grau de separabilidade, a gente pode escolher um morfismo qualquer do corpo K em algum corpo algebricamente fechado, que eu vou escolher o fecho algébrico de K, né, fecho algébrico do K, e aí o grau de separabilidade dessa extensão é precisamente quantas vezes eu consigo estender esse morfismo. Tá? Isso não depende da escolha nem desse morfismo nem do corpo algebricamente fechado do lado direito aqui. Certo? E aí eu vou chamar de tal 1 até tal n todas essas extensões, todos os levantamentos do iota para o L, as extensões do iota para o L. Tudo bem? Por que eu estou fazendo isso? Porque com esses ingredientes na mesa, nós já sabemos, nós já provamos isso na aula que nós falamos sobre o traço e a norma, como a gente está numa extensão separável, isso aqui é importante salientar, como essa extensão aqui é separável, porque isso que eu vou falar vale para extensões separáveis, então infinita, né? Claro, por hipótese a gente já tem isso. O traço dessa extensão em alfa é precisamente a soma de 1 até n de todos esses morfismos aplicados em alfa. E a norma é precisamente o produto. Tá? Então, assim, o trabalho mais difícil já foi feito. Agora, a gente só precisa mesmo reconhecer esses morfismos aqui, de certa forma, como sendo todos os elementos do grupo de Galois da extensão, porque olha só, como essa extensão aqui é normal, então a gente está usando tudo, né? Usamos a separabilidade, usamos a finitude, agora vamos usar a normalidade para poder reescrever essas expressões aqui nesse formato aqui. Ó. O que a gente vai fazer? A gente sabe que isso daqui, ó, tal 1 até tal n, são morfismos de L em K barra, né? Então isso aqui são morfismos de corpos sobre K. Por que eles fixam os elementos do corpo K? Porque eles estendem a inclusão, né? Então o fato de eles estenderem a inclusão me dá de graça que eles fixam os elementos do corpo K. E aí, como isso aqui acontece e essa extensão aqui é normal, então a gente já está cansado de usar esse argumento, de que quando isso daqui acontece, então, para cada i aqui, ó, o tal i de L, esses morfismos, na verdade, imergem o L dentro do K barra, né? São imersões. Isso aqui vale para todo i de 1. Deixa eu colocar isso para todo i de 1 até n aqui embaixo. Para todo i de 1 até n. Certo? Aí, essa condição me permite concluir que essa função aqui está bem definida. Ó. Logo, para cada i de 1 até n, eu posso definir essa função sigma i, que sai do L e vai no L, que pega x e levo no tal e de x. Isso daqui agora, ó, é um morfismo de corpos, com certeza, porque é só uma restrição no contradomínio. É um morfismo de corpos. Vocês concordam comigo que isso é um morfismo de corpos sobre o K também? Por que quando eu olho para os elementos do corpo K, o sigma I fixa os elementos do corpo K? Porque o tau I fixa. Então, se você pega um Azinho em K, sigma I de A é tau I de A, que é igual a A. Tá? Então, isso daqui é um morfismo de corpos sobre K. Certo? E aí, como essa extensão aqui é finita, como na verdade ela é algébrica, né? Nós já vimos que quando eu tenho uma extensão algébrica, quando eu tenho uma extensão algébrica e um morfismo de corpos sobre o K, necessariamente esse morfismo tem que ser um isomorfismo e, portanto, vai ser um elemento do grupo de Galois. Porque sendo um isomorfismo de L em L, vai ser um automorfismo. Então, como essa extensão é algébrica, a gente já sabe necessariamente que isso aqui vai acontecer. Ó. Sigma I pertence ao grupo de Galois, dessa extensão, para todo I de 1 até N. E esses caras são 2 a 2 distintos, certo? Então, assim, como o tau 1 até tau n são 2 a 2 distintos, necessariamente os sigmas também vão ser, porque eles são só restrições no contradomínio, certo? Então, isso daqui vai acontecer, ó, sigma 1 até sigma n no grupo de Galois são 2 a 2 distintos. 2 a 2 distintos. Agora, para finalizar, estamos quase chegando no final. Como essa extensão é de Galois, sabendo que LK é galoisiana finita, extensões de Galois que são finitas, nós já sabemos que o grupo de Galois, a sua ordem, coincide com o grau da extensão, né? Então isso vai seguir que a ordem do grupo de Galois é precisamente o grau da extensão. E o grau da extensão nós chamamos de n. Então, assim, eu tenho sigma 1 até sigma n, elementos 2 a 2 distintos do grupo de Galois. E eu sei que o grupo de Galois tem n elementos. Então, acabou. Então, isso daqui vai acontecer. Ó. O grupo de Galois de LK, na verdade, é esse conjunto. É o conjunto dos sigmas. É o conjunto dos sigmas. Certo? Aí, agora, a gente resolve o nosso problema, porque olha só, o traço do LK em alfa é a soma, nós vimos ali em cima que é a soma dos tau i de alfa, só que o tau i de alfa é a mesma coisa que o sigma i de alfa, porque o sigma i de alfa é só a restrição no contradomínio, a lei de formação é a mesma, então isso daqui é a soma de i de 1 até n, do sigma i de alfa. Só que os sigma i's são todos os elementos do grupo de Galois. Então, quando eu faço essa soma, isso é a mesma coisa que somar, agora variando os elementos do grupo de Galois dessa forma. Sigma de alfa. Porque o conjunto dado pelo grupo de Galois é o conjunto sigma 1 até sigma n. E aí a mesma coisa para a norma, tá? A norma, a gente vai, onde tem soma, a gente vai trocar por produto. A gente sabe que isso daqui é verdade, obtivemos ali em cima, é algo que nós provamos lá atrás, no curso de Teoria de Corpos. Aí aqui agora a gente faz a mesma troca pelo fato do sigma ser a restrição do tau i no contradomínio, a lei de formação é a mesma, então isso daqui é o produtório de 1 até n do sigma i de alfa, e pela mesma razão isso daqui vai ser o produtório com sigma variando no grupo de Galois sigma de alfa. Tudo bem? Isso fecha então a demonstração dessa proposição, que agora nos dá uma tradução do conceito de norma e traço num elemento a partir de fazer os elementos do grupo de Galois serem aplicados nesse elemento que eu estou calculando o traço e a norma, e aí tomar todas as possibilidades. Para o traço a gente toma a soma, para a norma a gente toma o produto. E aí, fim de papo. Com isso a gente chega nos dois principais resultados da aula de hoje, que são o teorema, o conhecido 90º teorema de Hilbert. A gente vai mostrar que se eu tiver numa extensão cíclica finita, então daí a nossa atenção para extensões cíclicas agora, caso o grupo de Galois seja gerado por sigma, né, já que ele é cíclico, ele tem um gerador, pelo menos um gerador. Então a gente vai chamar esse possível gerador de sigma. A gente vai mostrar que para extensões cíclicas finitas, dizer que a norma de um elemento é 1 é dizer, na verdade, que esse elemento beta se escreve como alfa, esse sigma aplicado em alfa elevado a menos 1 para algum alfa em L diferente de zero. Tudo bem? Então, tem a forma aditiva também, que a gente vai ver daqui a pouco, que tem a ver com o traço, aqui tem a ver com a norma. A volta desse resultado é mais simples de ser demonstrado, a ida dá um pouquinho mais de trabalho, então vamos começar pela volta. Sempre bom começar no mais fácil. Então vamos supor que existe um alfa. Suponha que exista um alfa em L não nulo, tal que isso daqui acontece, tal que o beta é alfa vezes o sigma de alfa elevado a menos 1. O inverso, né? O inverso do sigma de alfa. A gente dá para fixar uma anotação aqui antes. Deixa eu abaixar um pouquinho isso daqui. Antes de atacar a volta, a gente pode dar um nome para o grau da extensão, chamar de N, bem padrão, só para a gente ter com o que se referir a esse grau. Então seja N o grau dessa extensão. E aí, como essa extensão é de Galois, já que ela é cíclica, né, então ela tem que ser de Galois, a gente sabe que o grupo de Galois tem exatamente N elementos, certo? Então daí o grupo de Galois, por estarmos numa extensão finita de grau N e de Galois, isso aqui é precisamente o grau da extensão e, portanto, o grupo de Galois pode ser descrito assim, ó. Já que ele é gerado por sigma e tem N elementos, então ele é a identidade, o elemento neutro, né? Sigma até sigma elevado a N menos 1, e o sigma elevado a N é o elemento neutro do grupo, tudo bem? Já que a ordem desse cara é exatamente N. Então, olha só, o que vai acontecer quando a gente tem isso? O que vai acontecer, ó? Eu vou calcular a norma primeiro. Antes de mostrar que a norma de beta é igual a 1, a gente mostra rapidamente que a norma do sigma de alfa é igual à norma de alfa, porque aí acabou. Como a norma é multiplicativa, isso vai implicar que a norma de 1 multiplicado pela norma do inverso do outro vai ter que ser 1. Então, olha só o que é a norma do sigma de alfa. Pela proposição anterior, como a gente está numa extensão de Galois finita, isso daqui é o produto de todos os taus, tal variando no grupo de Galois, certo? De tal aplicado no sigma de alfa. Só que fazer o tal variar no grupo de Galois é a mesma coisa que fazer esse produto aqui, ó. Já que o grupo de Galois é descrito por potências de sigma, eu posso fazer o i de 0 até o n-1, sigma elevado a i, aplicado no sigma de alfa, certo? O que vai dar origem a esse produtório aqui, ó. I de 0 até n-1, do sigma elevado a i mais 1 de alfa. E aí, se você quiser fazer uma troca de variáveis, quando o i é 0, já começa no sigma elevado a 1, né? E vai terminar no sigma elevado a n. Então, isso é a mesma coisa que o sigma... Aliás, é a mesma coisa que fazer a variável i correr de 1 até n com isso daqui, ó. Só que isso daqui está pegando todos os produtos possíveis desses caras aqui, ó. Sigma ao quadrado até... sigma elevado a n menos 1 e o sigma elevado a n. Só que o sigma elevado a n é a identidade. É a identidade. Então, o que a gente está fazendo aqui, na verdade, é calcular o produto de todas as imagens possíveis de alfa pelos elementos do grupo de Galois. Isso daqui é o grupo de Galois da extensão. Então, isso daqui nada mais é do que esse produtório aqui, ó. Sigma no grupo de Galois dessa extensão aplicado em alfa. Só que isso daqui, de novo, pela proposição anterior, é precisamente a norma dessa extensão aplicada em alfa. Então, a gente viu que a norma no sigma de alfa é a mesma coisa que a norma no alfa. Então, acabou, porque agora a norma no beta, por hipótese, né, da volta, o beta é alfa vezes o sigma de alfa elevado a menos 1. Agora, a gente sabe que a norma ela é uma função multiplicativa, né? Então, isso daqui vai levar na norma do alfa vezes a norma aplicada no sigma de alfa a menos 1 aqui fora, certo? Já que ela é multiplicativa. Agora, esses dois caras são iguais. A gente acabou de ver que a norma do alfa é precisamente a norma do sigma de alfa. Então, vai ficar a norma do alfa elevado a menos 1 multiplicado por ele, que é 1. Que é 1, tá? Então, acabou. Então, a norma do beta é igual a 1. Essa foi a ida, que é um pouco mais simples. Vamos para a volta agora, então. A volta que é o que nos dá mais informação, né? Bem forte. Vamos supor agora, então, que o beta aliás, que a norma aplicada no beta seja igual a 1. Agora a coisa vai ficar um pouquinho mais técnica, porque olha só, a gente vai tomar para cada i de 0, não, de 1 até o n menos 1, a gente vai definir um elemento que é assim, ó. Eu vou tomar o ci como sendo algo que parece com a norma, a princípio, só que eu vou multiplicar as imagens até o índice i menos 1 das potências do sigma aplicado em beta. Certo? Lembra a norma, só que é como se fosse uma parte intermediária da norma. Eu vou do zero só até o i menos 1. Se fosse até o n menos 1, isso aqui seria a norma. Certo? Por exemplo, o cn menos 1 aqui é a norma do beta, pelo que nós vimos. Já que quando eu faço os produtos de sigma elevado a zero, que é a identidade, até sigma elevado a n menos 1 do beta, isso dá conta de todos os produtos possíveis dos morfismos do grupo de Galois em beta, isso é a norma, pelo que nós provamos hoje. Então a gente está pegando pedaços da norma aqui, na verdade. Então isso daqui é um elemento que está em L, certo? São elementos de L, com certeza. E aí a gente vai usar o Teorema de Artin agora, porque, olha só, a gente sabe que esses caras aqui, ó, a identidade de L, sigma, até sigma elevado a n menos 1, eles são elementos do grupo de Galois, certo? Agora, sendo elementos do grupo de Galois, eles, em particular, são morfismos de corpos. Então, eles preservam a unidade do corpo L e são funções multiplicativas, preservam um produto. Então, esses elementos aqui, ó, estão nesse conjunto. São funções de L em L, certo? E são caracteres. Esses caras são caracteres. Esses caras são caracteres quando a gente olha o L aqui, ó. O L, nessa parte aqui, ó, ele com um produto é um monoide. Tá? Isso aqui é um monoide. Não é um grupo, né? Porque você tem o zero que não vai ter inverso. O elemento neutro aqui da soma não tem inverso. Mas você tem um elemento neutro do produto. Então quando você olha o L com o produto, isso é um monoide. O produto é associativo. Você tem a unidade. Que funciona como um elemento neutro para a multiplicação. Então você tem um monoide dessa forma. E aqui o L agora do outro lado você vê como um corpo. O L também é um corpo. Então esses caras de fato são caracteres. E como eles são caracteres, nós vimos que quando eles são caracteres que saem de um monoide, esses caras são linearmente dependentes sobre L, certo? Sobre esse corpo L. Então esse conjunto aqui, ó, IDL, sigma, o grupo de Galois, né? O grupo de Galois é um subconjunto linearmente independente. É L linearmente independente. Certo? Aí, o que vai acontecer? Ó? Como esses caras aqui, como 1, C1 até Cn, menos 1, são elementos de L não todos nulos, ó, o 1 aqui já é diferente de 0, né? São não todos nulos, deixa eu escrever assim, ó, são não todos nulos. Então, quando eu pego essa combinação linear aqui, ó, que eu vou chamar de gama, que é a identidade L multiplicada por 1, mais o C1 vezes sigma, até o Cn-1 vezes o sigma elevado a n-1, isso é um elemento, nesse espaço vetorial, não nulo. A gente pode escrever assim, ó, para ser mais explícito. Isso daqui é diferente do zero do conjunto dessas funções, certo? Desse L espaço vetorial. O que implica, então, que vai existir um T em L, tal que o gama de T é diferente do zero. O zero do L, que aí, nesse caso, é o zero do corpo K mesmo. É a mesma coisa. E aí nasceu o nosso alfa. Nasce o nosso alfa. Vou tomar o alfa como gama de T, que tá em L, certo? Porque isso aqui é uma função de L em L. Deixa eu escrever esse alfa aqui embaixo, para não tomar espaço do lado dele. Tome alfa igual a gama de T. Isso pertence ao L e é não nulo, pela escolha de T que nós fizemos. O nosso objetivo agora é mostrar que o beta é alfa vezes sigma de alfa elevado a menos 1. Tá? E aí, para fazer isso, a gente vai provar alguns resultados preliminares aqui primeiro. Primeira coisa que a gente vai fazer é provar que o ci mais 1 é igual, isso aqui vai ser útil para a gente, é igual a beta vezes o sigma de CI para todo i de 1 até o n-2. Já que o C está definido até o n-1, né? Então, como eu estou somando 1, eu tenho que ir só até o n-2 aqui. É até uma conta rápida que a gente faz, não tem nenhuma dificuldade nisso. Ó, se você pega aqui i de 1 até n-2 qualquer, é uma verificação rápida. Quando você pega beta vezes o sigma de CI, isso aqui, por definição, é beta vezes o produto com j de 0 até i menos 1, do sigma elevado a j, beta, certo? Só que é o sigma aplicado nisso, tudo bem? Porque o CI é o que está aqui dentro, só que eu estou aplicando sigma no CI, então é o sigma dessa coisa toda. Só que sigma é um morfismo de corpos, né? Então isso aqui é beta, sigma de um produto é o produto dos sigmas, do produto de j de 0 até o i menos 1, do sigma de sigma elevado a j vai ficar sigma elevado a j mais 1 de beta. Aí você pode fazer uma mudança de variáveis, isso daqui é beta, vezes, como você vai começar do j mais 1, quando j é igual a 0, você começa do sigma elevado a 1, né? Então é a mesma coisa que você começar do j igual a 1 aqui, e aí quando o j for i menos 1, você vai ter o sigma elevado a i, então você pode colocar o i aqui em cima, e aqui sigma elevado a j beta, certo? Aí, o beta é precisamente o sigma elevado a 0 de beta, porque o beta é a identidade aplicada no beta. Então isso daqui, na verdade, agora, eu posso fazer isso começar do j igual a 0. Quando eu faço começar do j igual a 0, eu capturo esse cara que está aqui fora. E quando o j é do 1 para frente, capturo os caras que estão aqui dentro. Então eu tenho exatamente isso daqui, ó. Só que o i, pessoal, é precisamente i mais 1 menos 1. Tá? Então isso daqui, por definição, é o ci mais 1. Então, eu falei para vocês, é bem tranquilo. É uma verificação bem tranquila que a gente faz separado aqui para tentar isolar as partes sujas, para não deixar elas espalharem muito. E uma outra afirmação que vai nos ajudar aqui, para concluir o que a gente precisa, é que o beta vezes o sigma do Cn menos 1 é igual a 1. Ou seja, o sigma do Cn menos 1 é o beta a menos 1. Também é uma verificação rápida que a gente faz. Observe que o beta vezes o sigma do Cn menos 1, isso por definição é beta vezes, vou colocar um vezes aqui para parecer que a gente está aplicando o beta em alguma coisa, né? Deixa eu colocar o sigma. Sigma do produto de i de 0, como aqui é o Cn menos 1, então vai até o n menos 2 aqui, né? n menos 2. Sigma elevado a i. Deixa eu colocar o j aqui, porque eu estou usando esse índice j para calcular os c's, só para manter o padrão. J de 0 até n-2, do sigma elevado a j beta. Aí aqui é a mesma historinha, né? Vou ter o beta aqui. Aí aqui a gente vai ter o sigma elevado a j mais 1, certo? Com j de 0 até n-2, que é a mesma coisa que a gente fazer o produtório já começando no j igual a 1 e indo até o n-1 do sigma elevado a j de beta. Tá? Eu só fiz a mesma mudança de variáveis que eu fiz aqui. Eu só omiti um passo. Aí aqui, como o beta, de novo, é o sigma elevado a 0 de beta, o beta pode ser incorporado nesse produtório se eu faço o índice j começar do zero. Só que agora a gente tem todas as potências de sigma possíveis, de 0 até n-1. Então o que a gente está fazendo aqui é calcular o produto de todas as imagens de beta pelos elementos do grupo de Galois, que a gente já sabe que é a norma. Então isso aqui é a norma do beta, que por hipótese é 1. Então acabou. Então o beta vezes o sigma de n-1 é igual a 1 conforme nós gostaríamos. Certo? Então temos esses dois resultados preliminares que vão nos ajudar a concluir agora que o beta é o que a gente precisa que ele seja. Assim, ó, vamos calcular o que é o sigma do alfa agora, então, para a gente chegar perto de concluir o que a gente precisa. Sigma de alfa é o sigma do gama de T. Aí, o que é o gama de T? O gama é aquela combinação linear, né? Então, isso daqui vai ser a identidade de L aplicada em T, mais o C1 sigma de T, até o Cn menos 1, sigma elevado a n menos 1 de t. Certo? Aí eu estou aplicando o sigma nisso tudo. Então isso vai ficar o quê? Ó? Isso vai ficar sigma de t mais sigma de C1, sigma de t, certo? Porque sigma é um quadrado, né? Porque sigma é um morfismo de corpos. Aí vai ter aqui até o sigma de Cn menos 2 multiplicado... Quando eu tenho Cn menos 2, eu tenho sigma elevado a n menos 2. Só que quando eu aplico o sigma fora, aumenta 1 no expoente. Né? Então fica sigma elevado a n menos 1t. Aí no último vai ficar como? Sigma de Cn menos 1 vezes o sigma do sigma elevado a n menos 1, que é sigma elevado a nt. Só que o sigma elevado a n é a identidade. Então isso vai ser bem útil aqui pra gente. Ó. Então no fim das contas, isso aqui é sigma de t mais sigma de C1, sigma ao quadrado de t, mais sigma Cn menos 2, sigma elevado a n menos 1 de t. Aí aqui, sigma de Cn menos 1, nós já vimos aqui que é o beta a menos 1, né? Já que esse produto dá 1, então o sigma de Cn menos 1 é o inverso do beta. E aqui o sigma elevado a n, a gente sabe que é o morfismo identidade, então vezes t. O que a gente vai fazer agora? Como a gente quer mostrar que o beta é alfa vezes sigma de alfa menos 1, a gente pode multiplicar por beta em ambos os lados aqui para ver o que vai acontecer. Então, olha só, multiplicando por beta em ambos os lados, a gente vai ter que o beta sigma de alfa é... Eu vou multiplicar o beta em cada parcela aqui. Ó, vai ser beta sigma de t mais beta sigma de C1, sigma ao quadrado de t, até... Vou chegar nessa parte aqui, ó, beta sigma do Cn menos 2, sigma elevado a n menos 1 de t. Aí quando eu multiplicar o beta nessa parcela, vai ficar beta vezes beta menos 1 morreu, é 1. Então vai ficar o t sozinho, certo? Então isso aqui vai ser o quê? Ó? Primeiramente o beta sozinho é o C1, pessoal. Olha só, nessa definição que a gente deu, do 6, eu poderia ter escrito aqui logo, ó. O que é o C1? É o produtório do J de 0 até 0 do sigma elevado a 0 de beta. Aliás, o produtório de J de 0 até 0 do sigma elevado a J de beta. Só que no intervalo de J de 0 até 0 só tem o 0. Então o C1 vai ser só o sigma elevado a 0 de B. Só que o sigma elevado a 0 é a identidade aplicada no beta, que é o beta. Então é claro aqui, é bem fácil observar que o C1 é igual ao beta. E aí para os demais a gente usa essa afirmação. Porque ó, o beta é o C1, isso aqui é o sigma, é o C1 sigma de t, mais... O que é beta sigma de C1? Vamos olhar para essa igualdade aqui. Ó. Beta sigma de C1 é o C2, é o C próximo, o próximo índice. Então isso daqui é o C2 sigma ao quadrado de t. Você vai fazendo isso até chegar na última potência aqui. Ó. O beta sigma de Cn menos 2 é o C com o índice 1 a mais que o n menos 2. É o vulgo Cn menos 1. Sigma elevado a n menos 1 de t. Certo? E aí tem o t sobrando aqui, por enquanto. Agora, se você olha para essa expressão, o t somado com isso que resta é precisamente o gama de t. Certo? Aqui, ó, a gente usou isso aqui. Ó. Cadê? O gama de t está aqui. Ó, t mais essa soma. Tá? Aqui, ó, t mais essa exata soma. Então isso aqui é precisamente o gama de t, que é o alfa. Foi definido como alfa. Então, o beta vezes o sigma de alfa é igual a alfa. Como o sigma de alfa é diferente de zero, né? Claro, como o alfa é diferente de zero, e o sigma é um automorfismo, então o sigma de alfa também é diferente de zero, e, portanto, eu posso passar o sigma de alfa como o inverso para o outro lado. O beta vai ser o sigma de alfa, vai ser o alfa sigma de alfa a menos 1, exatamente como a gente queria. Tá? Então isso encerra a demonstração da faceta multiplicativa do 90º Teorema de Hilbert. E para fechar nossa aula, a gente vai falar da versão aditiva do 90º Teorema de Hilbert. As hipóteses são as mesmas, a gente tem uma extensão cíclica finita, onde o grupo de Galois, a extensão é gerada por um sigma. E aí nós vamos ver que o traço de um elemento é zero, se somente se existe um alfa em L tal que o beta é alfa menos o sigma de alfa. Então, observe que tem uma certa filosofia em comum nesses dois resultados. Porque, por exemplo, assim como a norma está para o produto, o traço está para a soma. Então, Dizer que a norma é 1, de certa forma, é parecido com dizer que o traço é 0, porque o 1 é o elemento neutro da multiplicação e o 0 é o elemento neutro da soma. E aqui do lado de cá, para a norma, a gente conseguiu um alfa, onde o beta era alfa vezes o inverso do sigma de alfa, inverso com relação à multiplicação. Quando a gente fala que o traço é 0, a gente vai conseguir um alfa de modo que o beta é alfa com o inverso aditivo do sigma de alfa. Então tem uma filosofia bem parecida aos dois resultados, né? Um resultado está para o produto, assim como o outro, esse daqui, está para a soma. Então por isso que o primeiro a gente chamou de forma multiplicativa e o segundo a gente chama de forma aditiva. E aí a gente vai seguir mais ou menos o mesmo roteiro para provar esse resultado com relação à soma. A volta é mais fácil também e é muito similar, porque olha só, já deixei até um Ctrl+C, um Ctrl+V aqui, ó. A parte inicial é basicamente a mesma. Deixa eu só organizar direitinho aqui, ó. A gente só vai alterar algumas coisinhas básicas. Por exemplo, nesse início aqui, mesma coisa. Vou chamar de N o grau da extensão. O grupo de Galois, a ordem dele é precisamente o grau da extensão, porque eu estou numa extensão de Galois. Portanto, o grupo de Galois pode ser descrito dessa forma. E o sigma elevado a N é o elemento neutro. É a identidade de L, que é o elemento neutro do grupo de Galois. Então, aqui eu não preciso de supor que o alfa é diferente de zero. A gente só precisa mesmo de um elemento em L, já que eu vou somar, então a gente não precisa se preocupar com isso. Aqui, suponha que existe um alfa e L tal que o alfa é menos o sigma de alfa, né? Então, aqui é alfa menos o sigma de alfa. Assim, aí onde tiver o N aqui, ó, eu vou colocar o traço, e onde tiver o produto eu vou colocar a soma. Então, olha só que coisa linda que ficou. O traço de sigma de alfa, a gente já sabe que é a somatória, provamos isso hoje, é o somatório dos taus de sigma de alfa, onde eu faço o tau variar no grupo de Galois. Só que como o grupo de Galois é descrito dessa forma, isso é a mesma coisa que fazer esse somatório, com sigma elevado a i, com i de 0 até n-1. E aí a gente pode reescrever isso assim, ó, como sigma elevado a i mais 1, i de 0 até n-1. Aí a gente faz uma mudança de variáveis para manter o i aqui, e de 1 até n, mesma coisa. Aí aqui, fazer isso daqui como, de novo, sigma ao quadrado até o sigma elevado a n dá conta de todos os elementos do grupo de Galois, pela mesma razão. Então isso daqui é a soma de todas as imagens de alfa pelos sigmas que variam livremente no grupo de Galois, e nós já vimos que isso é exatamente o traço de alfa, certo? Então o traço do sigma de alfa é igual ao traço de alfa, e aí nessa parte a gente substitui a norma pelo traço, e onde tiver o produto pelo inverso a gente faz a diferença. Então, o traço de beta é o traço de alfa menos sigma de alfa. A gente já sabe que o traço é aditivo, então ele também preserva a subtração. Então, ele vai ser o traço de alfa menos sigma de alfa. O traço é a subtração dos traços individualmente. Agora, esse daqui é o traço de alfa menos o traço de alfa, já que a gente tem essa igualdade entre esses dois caras. Isso é zero. Certo? Então isso prova a volta, tá? Então muito similar, muito similar. A ida, que é o mais delicado aqui, a gente consegue fazer razoavelmente similar ao caso multiplicativo, mas com pequenas diferenças, mas que a gente consegue dar conta também. O início aqui é parecido, então a gente vai supor que o traço de beta é zero. A gente quer mostrar que é possível encontrar um alfa, de modo que o beta é alfa menos o sigma de alfa. Então, o que a gente vai fazer aqui? Algo basicamente, no início, similar ao que nós fizemos no outro resultado. Para cada i de 0 até o n-1, defina di como sendo essa soma aqui, ó, opa, o i está fixado aqui fora. Então, é a variável, eu vou chamar de j, de 0 até o i-1. Aqui é a mesma coisa, sigma elevado a j de beta. Certo? Isso é um elemento do L, pela mesma razão. Observe que anteriormente isso era o produto, né? Aqui é a soma. Continua em L do mesmo jeito. São pedaços do traço, né? Assim como antes, aqueles produtos intermediários eram pedaços da norma, isso daqui é um pedaço do traço de beta. Pela mesma razão que o C1 era beta lá no caso anterior, o D1 aqui é beta também, certo? Porque o D1 é a soma de 0 até 0 do sigma elevado a 0 de beta. Isso é só o beta. Tá? Então o D1 é igual a beta. Já vou deixar registrado isso daqui logo. Aí essa parte aqui é idêntica. Como IDL, sigma, os caras do grupo de Galois, né? São caracteres. Então, pelo teorema de Artin, quando eu olho para a soma deles, agora eu não vou multiplicar pelos coeficientes não, tá? Vou olhar para a soma mesmo. Pelo teorema de Artin, se eu pegar o delta assim, ó, IDL, a identidade L mais sigma até sigma elevado a n-1, isso daqui é um elemento desse espaço vetorial de funções que é diferente de zero. Diferente da função nula. Certo? Porque você tem coeficientes, todos os coeficientes aqui são iguais a 1, né? Então, isso daqui é uma combinação linear não trivial desses caras. Então, isso não pode dar zero, porque esses caras são linearmente independentes. Se isso daqui fosse zero, a gente teria a belíssima e brilhante conclusão que o 1 seria igual a zero. E não é. Então, esse delta ele é diferente de zero, portanto, existe um S, que eu vou chamar, existe um S em L, tal que o delta de S é diferente de zero. Mas olha só o que é o delta de S nesse caso. O delta de S, ele é essa soma aqui, ó, de, vamos ver, sigma, a identidade é o sigma elevado a zero, né? Então eu posso começar do zero aqui, ó, i de zero até o n-1 de S. Só que essa soma é o traço. Quando eu pego todo mundo aqui, ó, isso aqui é exatamente o traço. Isso aqui é o traço do LK em S, que é diferente de zero, certo? Que é diferente de zero. Então a gente vai guardar essa informação aqui. Aí agora a gente prova uns resultados preliminares parecidos com o que a gente provou para o caso multiplicativo. Por exemplo, nesse caso aqui, ó, o DI mais 1, quando envolvia o produto, o cara do próximo índice era o beta multiplicado pelo anterior, por sigma do anterior. Aqui vai ser somado, que é beta mais sigma do DI. A conta muito parecida. Isso aqui para todo i de 1 até o n-2. Tá? A mesma coisa. Ó. Como é que se prova isso aqui? Ó? Beta mais sigma de DI é igual a beta mais sigma do somatório de J de 0 até I, sigma elevado a J beta. Aí aqui é aquela velha história de você fazer uma troca esperta de variáveis, porque quando o sigma entrar aqui, ele vai entrar como sigma elevado a J mais 1. Aqui é I menos 1, né? Desculpa. Aqui vai entrar como sigma elevado a J mais 1. Então, vai começar, como o J começa do 0, o J mais 1 começa do 1. Então, eu posso começar do J igual a 1 e ir até o I, que é 1 a mais do I menos 1 aqui. Do sigma elevado a J beta. Aí, quando eu incorporo o beta aqui dentro, começando do J igual a zero, eu tenho o DI mais 1. Tá? Então, isso daqui é a soma. O beta pode entrar aqui dentro, começando com J igual a zero. Aqui eu mantenho o I aqui em cima. Sigma elevado a J beta. Só que o I, lembra, é o I mais 1 menos 1. Então, para ficar no padrão que nós definimos, isso daqui é exatamente o DI mais 1. Tá? Bem tranquilo, mesma coisa. Tá? E também, de maneira inteiramente análoga, isso daqui acontece, ó, quando você pega o beta mais o sigma do dn-1, isso aqui é igual a zero. Mesma coisa, mesma coisa. De novo, beta mais sigma do dn-1 é o beta mais o sigma desse somatório de i de 0 até o n-2 do sigma, deixa eu colocar J aqui, J de beta, aí aqui vai ficar beta, mais o sigma entra aqui como o sigma elevado a J mais 1, aí a gente pode fazer aquela mudança de variáveis esperta, aqui vai começar do 1, e aqui vai até o N menos 1, do sigma elevado a J beta, e aí isso aqui é incorporado assim, ó, começando do J igual a 0, até o N menos 1, sigma elevado a J beta, e isso é o traço, porque agora eu estou pegando todas as potências possíveis do sigma, que vão percorrer todo o grupo de Galois. Então isso daqui é o traço do beta, que por hipótese é zero. Certo? Então temos essas duas afirmações análogas às anteriores demonstradas para esse caso aqui também. Bom, e aí o alfa vai ser o quê, né? Bom, a gente vai definir o gama assim, parecido com o que ele foi definido anteriormente. A gente vai definir gama como D1 sigma até o dn-1. É sigma elevado a menos 1. Isso daqui é uma função de L em L, né? E eu vou definir gama, vou definir o alfa como sendo esse cara aqui, ó. Gama de S multiplicado pelo inverso do delta de S no corpo L, né? Isso aqui é um elemento do corpo L. Lembra que esse inverso aqui tá bem definido, porque esse S em L foi obtido de modo que ele era... de modo que o delta de S era diferente de zero no corpo L, então tem inverso mesmo. E agora a gente vai mostrar que... a gente precisa mostrar, né, que o beta é alfa menos sigma de alfa. Então a gente vai fazer algumas continhas aqui para facilitar a nossa vida. A primeira coisa que a gente nota, primeiro, o sigma do gama de S, porque eu quero calcular o sigma de alfa. Então a gente calcula primeiro o sigma do gama de S para não fazer tanta conta junto. O sigma de gama de S vai ser o quê? É o sigma do D1 sigma de S até o dn-1 sigma elevado a n-1 de S. É uma conta parecida com o que a gente fez antes. Então isso daqui vai ser o sigma do D1 sigma ao quadrado de S até... Aí eu vou parar, eu vou até o dn-2, porque no n-1, quando eu aplicar o sigma, vai aparecer um sigma elevado a n que me interessa. Então no dn-2 eu vou ter um sigma do dn-2, numa parcela anterior aqui. Aí sigma... junto com dn-2 tem um sigma elevado a n-2. Quando eu aplico o sigma, fica sigma elevado a n-1 de S. Aí aqui, no próximo, vai ter o sigma elevado a dn-1 vezes o sigma elevado a ns, certo? Aí aqui, isso aqui fica como? Sigma d1, sigma ao quadrado S, até sigma dn-2, sigma elevado a n-1s. E o sigma dn-1 a gente sabe que é o menos beta, certo? Já que essa soma dá zero, sigma de dn-1 é menos beta. Então isso daqui é menos beta. E o sigma elevado a n é a identidade. Então ele aplicado em S é o próprio S. Agora, em cada pedaço desse daqui, ó, a gente aplica essa afirmação que nós obtivemos. Tá? Por exemplo, o sigma de D1, vamos lá, ó, o sigma de D1, cadê? Sigma de D1 vai ser o D2 menos beta, certo? Só colocar o i igual a 1 aqui que você observa isso. Então, aqui aparece D2 menos beta multiplicado com sigma ao quadrado S, até, vai fazendo isso em cada parcela, o dn-2 é o dn-1 menos beta, certo? Só olhar aqui, ó. Vale para todo o i de 1 até n-2, que é exatamente onde eu estou aplicando. O sigma do dn-2... é o dn-1 menos beta. Isso. Multiplicado por sigma elevado a n-1 S. Vou deixar quietinho o menos beta S aqui, ó. Aí o que a gente vai fazer, ó? Eu vou colocar primeiro a soma sem os menos betas. Então vai ficar assim, ó. D2 sigma ao quadrado S até dn-1 sigma elevado a n-1 S. Isso. Agora, o que tem menos beta aqui, ó? Tem isso daqui, ó. Menos beta multiplicado pelo quê, ó? S mais sigma ao quadrado S, certo? Ou menos beta aqui, até sigma elevado a n menos 1s. Aí, olha para essa expressão aqui, ó. Essa expressão, essa parte, lembra muito gama de S, ó. Olha aqui, ó, o gama de S. A menos dessa primeira parcela. Então, aquela parte que começa a partir do, digamos, potência 2, do sigma, melhor dizendo, é exatamente o gama de S menos essa parte aqui. Certo? Então, isso daqui, ó, essa parte verde é o gama de S menos o D1 sigma de S. Para isso daqui se tornar o gama de S, só falta isso. Então, beleza. E aqui... a gente tem menos beta multiplicado por quem? A gente tem quase o delta de S aqui, ó. É só você olhar aqui para o delta de S. O delta é essa soma aqui em cima. Cadê? Aqui, ó. O delta está aqui. Naquela parte tem todos esses personagens, exceto esse daqui, ó. Exceto o sigma. Aqui, ó. Faltou só o sigma. Então, isso daqui é o delta de S menos o sigma de S. Beleza? Aí o que vai acontecer? Ó? Isso aqui então é gama de S. Lembra que o D1 é beta, né? A gente viu lá em cima que o D1 é beta. Então isso é beta de S. Desculpa, beta sigma de S. Aí aqui, menos beta vezes delta de S é menos beta delta de S. Menos com menos aqui vai dar mais. Mais beta sigma de S e foi embora aqui, ó. Esse cara foi embora com esse. Então a gente conseguiu simplificar essa expressão e ela se tornou isso, ó, gama de S menos beta delta de S, certo? Então isso tudo é o sigma de gama de S. Tá? Agora a gente consegue calcular o sigma de alfa com certa facilidade, porque olha só, agora o sigma de alfa, o que é o alfa? O alfa foi definido como gama de S vezes o delta de S a menos 1. Só que sigma é um morfismo de corpos. Então isso é sigma de gama de S vezes o sigma de delta de S a menos 1. Para facilitar a nossa vida aqui, ó, vamos calcular o sigma de delta de S no canto aqui. Vocês vão ver uma coisa surpreendente que acontece. Ó. O sigma do delta de S é o quê? Vamos lá. É o sigma da soma de i de 0 até o n menos 1 do sigma elevado a i de S. Foi assim que a gente definiu o delta de S. Aí o sigma vai entrar ali dentro, porque ele preserva a soma, é um morfismo. Sigma elevado a i mais 1 de S. Aí por conta disso daqui, ó, começa no 1, então, né, quando o i é 0, o primeiro é 1, e quando o i é n menos 1, o último é n. Então eu posso escrever isso assim, ó, i de 1 até n, sigma elevado a i de S. Só que de novo, ó, sigma ao quadrado, sigma elevado a n menos 1 até o sigma elevado a n, que é o elemento neutro, dá conta de todo o grupo de Galois. Então, essa expressão aqui continua sendo o traço em S. Isso aqui é a mesma coisa que o traço da extensão em S, só que isso é justamente o delta de S. Lembra que nós vimos lá em cima que o delta de S foi exatamente definido como traço de S. Ele não foi definido a princípio como traço, mas a gente conclui imediatamente da definição que ele é igual ao traço. Então isso significa que o delta de S é fixado por sigma. Então nessa continha aqui, ó, o sigma de gama de S a gente calculou aqui em cima, isso é o gama de S menos o beta delta de S, certo? E aqui, o sigma do delta de S é o próprio delta de S, só que tem um menos 1 aqui fora, o inverso dele. Quando a gente multiplicar aqui, ó, usar a distributividade, vai ficar gama de S vezes o inverso... Ixi, esse S ficou terrível aqui. Gama de S vezes o delta de S a menos 1, menos, ó, beta multiplicado por delta de S vezes o seu inverso. Então, beta vai aparecer sozinho, que era o que a gente queria. Então, isso daqui é o quê, ó? Isso daqui foi definido como alfa, aqui é beta vezes 1, porque é o delta de S vezes o inverso dele. Então, a gente concluiu o quê aqui, ó? Que o sigma de alfa é alfa menos beta. Isso é equivalente a dizer, joga o beta para o outro lado e o sigma de alfa para o lado de cá. Isso nos permite concluir, então, que o beta é igual a alfa menos o sigma de alfa, que era exatamente o que a gente queria, o que encerra a demonstração da forma aditiva do 90º Teorema de Hilbert. Então, é uma aula um pouco cansativa, né? Porque os resultados são muito bonitos, e de fato são, as demonstrações que são um pouquinho técnicas, né? Você tem que tirar uns coelhos da cartola ali, ter alguns pulos do gato para poder obter uma demonstração satisfatória para esses resultados. Mas eles nos dizem muita coisa a respeito do traço e da norma, né? Por exemplo, quando que o traço é 0 em extensões cíclicas, quando que a norma é 1. E aí a gente vai aplicar esse conhecimento que o 90º Teorema de Hilbert nos traz, especialmente para estudar o grupo de Galois de extensões que são dadas a partir de corpos de decomposições de polinômios da forma x elevado a n menos a. Nós já estudamos os grupos de Galois associados a raízes da unidade e a gente quer generalizar isso para polinômios um pouquinho mais arbitrários que no lugar do 1 eu consiga colocar um elemento a do corpo de base qualquer e estudar o grupo de Galois de corpos de decomposição do polinômio x no formato x elevado a n menos a. Então essas coisas vão se aplicar muito bem para esses casos, que é assunto para a próxima aula. E espero que vocês tenham gostado, que todos tenham um bom dia, uma boa tarde, boa noite. Um abraço para todo mundo. e até a próxima aula. Tchau, tchau.